Sabe o que eu vou fazer agora aqui? Ó. Na fonte dos seus olhos. Não, quero ver vocês cantar mais forte, bem forte. Quero ver vocês cantar bem forte em Capanema. Na fonte dos seus olhos. No seu beijo molhado, vou matar minha sede. Me embalar nos seus braços. Márcio da Vila do Faveiro, vamos estar no Faveiro, viu, Márcio? E o DJ Ricardo, cara da produção, o do curso de máquinas pesadas, o do grupo Norte Flores. Cubra de carinho pra cessar meu. Obrigado, JR, Dash, William, toda a galera. Olha o Bruno Salles. Os cabelos tira. Bruninho do aparelho. Conta sua vida sem guardar segredos. Meu bem, eu te ligo com tanta saudade. Telefone toca. Obrigado, meu parceiro Marlon. Você. Qual é o som que bate forte, Marlon? É o Gaiaçá. Mas você fazer uma parada ao vivo que é mais ou menos assim, ó. Eu descobri amor em teu olhar. É? O que tu é? Sou tão feliz e quero até. Meu amigo Nenê. Lembro com muita saudade aquele bailinho onde a gente dançava bem agarradinho, Cadê o Jabando, hein? onde a gente ia mesmo Ô, Raiane! pra se abraçar. Oi! Você com laque no cabelo e um E vestido da primeira dama Kel, rapaz. Alô, aquelas Kel! anáguas Chega pra com cá. tantos babados. E você se sentava só pra me mostrar. Se eu toquei essa aqui, ó. Eu ontem fui em contra com meu bem. E ontem? Eu ontem fui rever o meu amor. A gente tem um carinho, um respeito muito grande. E a gente queria agradecer mais uma vez toda a galera da organização dessa grande festa, desse grande evento. Tá bom, em nome do prefeito Chico Neto, vereador Pedro Paulo e todos os envolvidos nessa festa que foi o maior sucesso desde quinta-feira. Por aqui passaram também as melhores aparelhagens lá de Belém do Pará. E a gente que é daqui de Capanema, a gente não poderia ficar de fora. E a gente veio aqui pra fazer festa, a alegria de vocês. E mostrar também que Capanema tem uma aparelhagem que representa o nome dessa cidade, a qual a gente tem um carinho muito grande. Isso aqui, minha gente, é só o começo de muitas coisas que ainda vem por aí. Eu tenho certeza que um dia a gente ainda vai conseguir alcançar todo o sucesso que a gente almeja. Quero parabenizar toda a equipe do Gaia Sound, em nome do meu patrão Carlos Pressão e toda a galera. E agradecer mais uma vez todos os envolvidos. Prefeito Chico Neto, obrigado. E pra gente sentir a última vez aqui, nessa noite, a energia da galera de Capanema. Eu vou baixar o som e eu quero ver vocês cantando. Obrigado, parceiro Adriano, tá com a gente também. Obrigado, mano. Valeu. Quero mais nenhum. E agora? Se não for tu, meu coração não faz tudo. Se não for tu, não quero mais nenhum. Se não for tu, meu coração não faz tudo. És todo o amor que eu pedia e que minha alma vazia eu queria sentir. É isso que tanto Meu amigo DJ Darley, velho Darlan, está aqui no nosso animal. Você não ouviu o Souza? Dia
E noite por aí, aqui no Gaia, bicho. Gaia Sound. Cada parte da minha alma, cada espaço do meu ser. Já não Meu amigo Janderson lá da oficina do Neguinho, aniversário do Janderson. Quem tocou lá foi eu. Ronilson. Tamo junto, meu irmão. Um abraço pra você. Seja bem-vindo aqui na nossa aparelhagem, cara. És o amor da minha vida e o destino já sabia. Aquele momento que tu tá no rock, aí tu manda um áudio pro teu namorado. Eu tô no rock, amor! Toda vez que eu vejo passar, Você tá no Gaia. Gaia Sound.